E aí, pessoal, Vlad na área. E algum tempo atrás eu comecei aqui no canal uma série onde eu experimento a ração militar, a ração operacional de diversos exércitos do mundo. E como eu já disse em outras ocasiões, pessoal, o meu objetivo com essa série é pra mostrar pra vocês o que, que os soldados comem no campo de batalha ao redor do mundo. E o objetivo, pessoal, é literalmente testar todas as rações do mundo. Ou melhor, todas as rações que eu consegui encontrar pra vender. Só que tem um pequeno detalhe quanto a isso, pessoal. É super difícil conseguir trazer esse tipo de coisa aqui pro Brasil. E por esse motivo, às vezes os vídeos dessa série aqui vão demorar um pouquinho pra sair. Porque é muito difícil conseguir manter um fluxo constante dessas belezinhas. Tá, tendo dito isso, pessoal, vamos começar o vídeo aqui, galera. Hoje eu vou mostrar pra vocês e vou provar a ração militar de um país na Europa que é bem conhecido. Galera, no vídeo de hoje a gente vai experimentar a ração operacional do exército da Espanha. É, Espanha, a ex-casa do Neymar, que agora vai pra França. Que, aliás, também é uma das rações que eu espero conseguir trazer pra vocês. Mas vamos lá. Como vocês podem ver, ela vem empacotada aqui. A gente consegue ver aqui o nome do cara que me mandou. Alejandro Fernandes Garrido. E como vocês podem ver, realmente veio da Espanha. Enfim, vamos abrir e ver o que veio aqui dentro. E é hora do unboxing. Eu abro com cuidado, porque às vezes vem uma segunda embalagem que é bem legal pra vocês verem. E além de mandar naquele papel, o nosso amigo Alejandro também mandou aqui, ó, embrulhado em plástico bolha. Então vamos abrir o plástico bolha e ver o que tem dentro aqui. E olha só que legal a embalagem, pessoal. Vem aqui, ó, escrito Forças Armadas, Espanha, e tem aqui até a bandeirinha da Espanha. E como vocês podem ver, além de ser a ração operacional da Espanha, também se enquadra dentro dos critérios da OTAN. Muito legal, né? Ah, pessoal, eu acho que eu nunca comentei com vocês, mas o nome desse tipo de pacote aqui, o nome desse tipo de refeição é MRE, M-R-E em inglês, que significa Meal Ready to Eat, ou seja, refeição pronta para ser consumida. E como vocês podem ver aqui, esse pacote é a ração individual de um soldado para apenas uma refeição. Ou seja, diferentemente de alguns outros pacotes que a gente experimentou, aqui dentro tem apenas uma única refeição, que como vocês podem ver, é equivalente ao almoço. Então vamos lá, galera, vamos abrir aqui esse pacote e vamos ver o que o soldado espanhol come quando ele tá no campo de batalha. E vamos lá, pessoal, vamos abrir aqui nosso pacote, vai. E olha só, vem dentro aqui uma outra caixinha. E essa caixinha aqui, ó, é razoavelmente pesada e bem maciça, parece que tem latas aqui dentro, não tenho certeza ainda. Então vamos lá, vamos abrir a caixa e ver o que veio dentro. E aqui fala tudo que tem dentro. Bom, então vou fazer o seguinte, eu vou tirando item por item aqui e já vou mostrando pra vocês. Vamos começar aqui por essa sopa de verduras. Thank you.
nosso isotônico, que parece ser de limão. Bem gostoso, galera. Muito bom. Bem suave. E é de limão mesmo. E vamos lá, vamos abrir aqui a nossa primeira lata. Eu acho que eu vou começar pela lata de sardinhas, porque daí eu não preciso esquentar ela pra comer. Vamos abrir aqui, vai. E como vocês podem ver, galera, felizmente a gente não vai precisar de um abridor pra abrir essas belezinhas aqui, porque elas têm o abridor aqui. Cheirinho de peixe. Olha só que coisa bonita! Comida enlatada nunca tem uma aparência tão boa assim, né, galera? Olha só, galera. Como vocês podem ver, vieram três sardinhas aqui com molho de tomate. Vamos experimentar, vai. Ai, ai, ai. Bom, sardinha não é ruim, sardinha é bom. Sardinha é bom. Vamos lá. É sardinha, cara, gostoso. Tá bem fresquinho. Dá pra comer na boa. E eu acho bom a sardinha, porque você não precisa nem esquentar pra poder comer assim, cara, que ela fica gostosa mesmo fria. E, aliás, eu acho que é uma das poucas comidas que eu acho que fica até mais gostosa quando tá fria assim, na temperatura ambiente, do que quando tá quente. Muito bom, galera. Mas eu não vou comer tudo, vamos passar pra próxima aqui, vai. E como a água ainda tá fervendo e eu quero usar o fogareiro pra preparar aqui nossas almôndegas, eu vou experimentar agora o patê, que sinceramente eu espero que não seja de fígado. Cara, espanhol não gosta de fígado, não vai ser fígado isso aqui. Ah, galera. Ó, pessoal, só pela aparência aqui, pela textura, eu tenho forte impressão que isso aqui é fígado. E não tem nada no mundo que eu odeie mais do que fígado, pessoal. Falando sério, pessoal, eu não consigo comer, isso é muito ruim. Mas, por vocês, eu vou experimentar isso aqui, galera. E se isso aqui realmente for fígado, eu vou pedir para que vocês caprichem no like, lindão, e dá like porque eu vou comer isso aqui, vai. Ah, não, cara, isso é fígado. Ah. Respira, Vlad, respira pelo nariz, pelo nariz, pelo nariz. Bora. Sai, Nani. Galera, isso aqui era fígado mesmo e eu não consigo comer, cara. Me dá ânsia de vômito instantaneamente. É, Nani, pode ficar preocupada comigo. Eu tô morrendo mesmo. Cara, isso aqui. Era pra ser patê à pimenta. Ó, tocinho de porco. Ah, fígado de porco. Aqui, ó, hígado de porco. Hígado de 30%. Nossa, cara, que coisa horrível. Nani, você quer isso pra você? Você quer comer isso, Nani? Vamos ver se a Nani vai querer comer esse fígado aqui. Nani. Nem você quer isso, né, gato? Nani, você vai vomitar tudo aqui, cara. Ah, você gosta, né, gato? Você gosta. Parabéns, ganhou sua janta de hoje. Olha, cara, tá comendo tudo. Comeu. Nani, você vai passar mal, cara. Isso é muito ruim, velho. Bom, vamos voltar pro vídeo lá, vai. Desculpa a interrupção aqui. E desculpa, pessoal. Peço que vocês não me denunciem por maus tratos aos animais, tendo feito a Nani experimentar essa coisa tóxica que é fígado. Cara, se você gosta de fígado, meus parabéns, você é um guerreiro. E olha só, pessoal, nossa água aqui já tá fervendo e vamos usar ela para preparar a nossa sopa de verduras aqui, de vegetais. Eu vou abrir a embalagem aqui e a gente vai despejar o conteúdo do envelope dentro dessa outra caneca aqui. E agora é só virar a nossa água que tá fervendo aqui dentro da outra caneca. E misturar até dissolver todo o pozinho que a gente colocou aqui dentro. Eu acho que já tá bom. Vamos experimentar aqui a nossa sopa. E como vocês podem ver, ela veio até com os pedacinhos de pão aqui, que esses croutons, né, que chama. Vamos experimentar, vai.
Tá gostosa, tá bem quentinha. Tá gostosa. Mas beleza, vai, vamos passar agora porque eu considero ser a refeição principal aqui da nossa ração operacional. Porque agora a gente vai preparar aqui as nossas almôndegas com ervilha. Então vamos abrir aqui a lata. E olha só a carinha dessa delícia aqui, galera. Então eu vou usar o nosso fogareiro para esquentar a nossa refeição aqui. E galera, o que eu vou fazer é simplesmente acender de novo o nosso fogareiro e colocar a lata aqui em cima para esquentar. E agora que já acendi aqui, vamos colocar aqui a nossa lata e esperar esquentar. Bom, pessoal, eu acho que já esquentou bem aqui. E vamos tirar elas do fogo e passar aqui para esse pratinho para a gente poder ver melhor a aparência delas. Então vamos lá. Tá bem quente aqui a lata. Por sorte, aqui no Área Secreta nós temos todos os equipamentos de segurança. Marie, que eu pego que vem com chiclete. E galera, eu achei isso aqui muito legal, porque o chiclete, embora talvez não tenha um valor nutricional muito grande, o fato de você estar mascando ele constantemente ajuda você a aliviar o estresse e também pode te ajudar na sua concentração, enfim, pode funcionar como um motivador psicológico. E eu sempre penso que em uma situação assim de combate, uma situação de emergência, uma situação de sobrevivência, você conseguir manter o seu lado psicológico, o seu fator emocional saudável, talvez seja a coisa mais importante que vai determinar se você vai sair dessa bem ou não. Bom, pessoal, mas então é isso aí. Tudo isso aqui é ração operacional das Forças Armadas da Espanha. E eu acho que a gente pode considerar que esse pacote aqui tem uma refeição muito bem servida, porque a gente tem que lembrar que tudo isso aqui é equivalente a apenas uma refeição individual das Forças Armadas da Espanha. E como eu fiz as outras vezes, eu vou dar aqui meu veredito sobre esse pacote. E vamos começar aqui pelas sardinhas, que foi o primeiro que eu experimentei. Pessoal, elas estavam muito boas. Eu acho que o molhinho de tomate ali ajuda a dar um pouquinho mais de sabor para as sardinhas. E sem sombra de dúvidas, dá para comer essa latinha aqui tranquilamente. E depois disso, pessoal, a sopa que eu experimentei ali estava gostosa também. Tava quentinha. E eu acho que é sempre legal você conseguir ingerir um alimento quente, que faz muito bem para o seu psicológico também. Para falar um pouquinho do nosso prato principal aqui das almôndegas, galera, tava uma delícia, tá gostoso mesmo. Eu acho só que faltou um acompanhamento onde a gente conseguisse aproveitar mais desse molhinho que veio junto. A salada de frutas, que de sobremesa tava uma delícia, galera, muito gostoso mesmo. Só que na minha opinião, sendo sincero para vocês, pessoal, ter provado esse patê de fígado aqui estragou aqui o meu momento de degustação. Galera, eu sei que tem muita gente que gosta de fígado, e como eu disse, parabéns, vocês são os guerreiros, eu admiro muito vocês. Eu não me considero uma pessoa fresca com comida porque eu como literalmente tudo. Eu só tenho um único ponto fraco, que é fígado.
Enfim, e como eu tava dizendo, eu acho que cortou um pouco o meu momento e atrapalhou um pouco aqui a minha degustação. Mas enfim, fora a refeição por si só, eu acho que cabe a gente fazer uma avaliação tanto positiva quanto negativa. Porque, pessoal, falando sério, esse aqui foi de longe o melhor fogareiro que eu experimentei aqui nesses kits, aqui nessas MREs. Agora um pouquinho dos pontos negativos. O combustível sólido que veio ali faz bastante fumaça. Esses palitos de fósforo aqui, de papelão, de cartolina, na minha opinião, são muito ruins. Se você deixar eles um pouquinho úmidos, você já não vai conseguir acender eles nunca mais. E como eu disse no começo, pessoal, na minha opinião, também faltou pelo menos uma colher pra gente poder comer aqui nossa refeição sem precisar necessariamente ter o restante do equipamento do soldado espanhol. Mas enfim, pessoal, isso é tudo. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. E, pessoal, sei que eu já falei no começo, mas se por acaso você estiver assistindo esse vídeo e ainda não for inscrito no canal, por favor, se inscreva. Ah, e também me siga nas outras redes sociais. O link tá sempre aqui embaixo, ó, na descrição do vídeo. E galera, como eu tenho feito ultimamente, eu não vou colocar meta de likes nesse vídeo, mas a única coisa que eu peço é que se você curtiu esse vídeo, se você também curte o tipo de conteúdo que eu trago aqui no canal, pra você deixar aquele like que ajuda bastante na divulgação do vídeo. Então, capricha no like aí, lindão! E galera, vamos caprichar no like aí que eu comi um pouquinho do fígado, vai! Beleza? Valeu, falou e até a próxima!